Teatro 3 de Maio, ele foi concebido por João Daut Filho e um grupo de amigos em 1888. O nome 3 de Maio vem justamente de uma homenagem à assinatura da Lei Áurea nesse ano, e as obras efetivamente iniciaram em 1889. E durou um ano. Em 1890 ela foi concluída. Um dado interessante da construção é que foi arrematado num leilão parte do material da demolição da antiga catedral para a construção, início da construção então do teatro. Ele funcionou plenamente como teatro por muitos anos. Em mais ou menos metade do século ele foi redação do jornal Diário do Interior. Também teve funcionamento como fórum, como centro cultural. Ele mudou um pouco também as atividades em função de já não ter mais a demanda. O Teatro Coliseu, que funcionou também por muitos anos, que era muito maior que o Teatro 3 de Maio, também funcionou bem, então grandes números de espetáculos se dirigiam para aquela casa. Até o ano de 1900 e, meados de 90, 1990, quando foi feito um concurso público pela Prefeitura para o projeto arquitetônico de remodelação do que existia para então ser construído o teatro como ele é hoje. Essa obra começou efetivamente em 1992 e durou até 1997, quando ela foi inaugurada, então sobre o comando da Associação dos Amigos do Teatro 3 de Maio. A fachada do teatro mantém muitos dos elementos característicos da arquitetura neoclássica. Claro que a gente não pode olhar para a fachada de hoje sem perceber essa adição nova que descaracteriza, né? Ela muda, ela interfere, vamos dizer, muito na estrutura original. Subir todo esse volume, né? Precisou se destacar esse telhado, subir com ele. Então ele é um elemento presente que nem sempre agrada muito, mas ele é funcional, ele está ali por um motivo. As principais características do estilo neoclássico é o frontão triangular, que é uma coisa bem marcante, né? Onde a gente percebe hoje na fachada a data de inauguração, as colunas marcadas, né? Ele é desprovido de arabescos e detalhes, mais detalhes que então, por exemplo, o prédio que fazia o par ao lado, que era o antigo Cinema Independência, ele já era do estilo eclético, onde ele já acrescentava, ele rebuscava mais a fachada. O estilo neoclássico não, ele é um estilo mais limpo, mais claro, né? Ele é desprovido de todos esses adornos de fachada.